Run down your baby, it's a wonderland. There's something about the way the hair falls in your face. I love the shape of sexy você. Tô tipo sabe. Seu sorriso me faz bem. Eu quero ver você no baile. E acabou o evento, minha gente. Adorei, aqui tá o Bruno. Se chamou, o evento foi muito bom. Sempre evento de moda é bom, que a gente recicla, aprende cada vez mais. Tem palestra, tem desfile. Você vê um pouco das grifes que tem, que é tendência que tá aí no mundo. E com cada jeitinho, cada personalidade, a gente consegue adaptar o nosso estilo de vida. Então, gente, agora eu tô indo embora e até o próximo evento.